estamos aqui hoje em Rio Manso e vamos mostrar o festival gastronômico que está ocorrendo por aqui. E você, bora com a gente! Nesse vídeo, iremos contar para vocês sobre a nossa incrível experiência que tivemos no 6º Festival Gastronômico Mais Sabor de 2024, que aconteceu em Rio Manso. Mesmo não sendo moradores dessa encantadora cidade, fomos muito bem recebidos e tivemos a oportunidade de vivenciar a rica e diversificada culinária local. O festival começou em 2017, de maneira modesta, mas com um espírito acolhedor e pratos deliciosos que rapidamente conquistaram os corações, tanto dos moradores locais quanto dos visitantes como nós. Este ano, claro, não foi diferente. O evento evoluiu, tornando-se um marco regional que atrai centenas de pessoas. Logo ao chegar, fomos recebidos por uma ornamentação rústica, muito detalhada, que nos transportou para um ambiente familiar e acolhedor do interior de Minas Gerais. Cada decoração parecia contar a história, remetendo às tradições da cidade de Rio Manso. Começamos a nossa jornada gastronômica com o churrascão da Marina. Esse prato estava simplesmente divino. A carne estava perfeitamente assada, suculenta e temperada com maestria. Foi uma experiência incrível. Para só pra gente filmar! Em seguida, fomos experimentar o famoso tropeiro do Chico, que estava sendo muito elogiado e que estava também com uma enorme fila. Dizem que o Chico faz o melhor tropeiro da região. Só que nossa experiência foi um pouco estranha. Infelizmente, tivemos o azar de, na nossa vez, o prato estar empaçocado e muito gorduroso. Acreditamos que tudo isso aconteceu devido à alta demanda, já que a fila estava realmente gigantesca e os pratos estavam sendo produzidos na hora. Além desses pratos, havia uma variedade enorme de outras delícias, cada uma com a sua história e seu toque especial. O ambiente do festival é uma verdadeira viagem no tempo, onde podemos apreciar as tradições e os costumes, é claro, e a hospitalidade da população rio-mansense. Festival gastronômico Mais Sabor de Rio Manso foi muito mais do que um evento culinário. Ele foi um momento de reencontro com os amigos, de celebração em família e de valorização do patrimônio cultural e gastronômico da região. Foi um prazer participar de mais um capítulo dessa história e mal podemos esperar pela do próximo ano. Então,
Se você gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreva aqui no nosso canal e não deixe de compartilhar com todos os seus amigos pelas redes sociais. E é claro que nós vamos deixar aqui aquela nossa indicação nos nossos vídeos mochilando por aí. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!